Buenas tardes, eh, como dijimos, pero voy a repetir si hay alguien que no estuvo, la, la idea con esta conferencia es a, a hacer la apertura de, lo, de las carreras de posgrado que empiezan en agosto, que son las carreras de epidemiología, la especialización en epidemiología, la maestría en epidemiología, gestión y política, y el doctorado en salud colectiva, y el, la especialización en abordaje interdisciplinario. Y la invitación que hicimos fue a Jai Nilsson Silva Pain. Jai Nilsson es una referencia en el campo de la salud colectiva, es una referencia en Brasil, dentro de lo que el Grupo de Bahía, del Instituto de Salud Colectiva, en el cual ustedes conocen a distintos autores. Anaumar Almeida, Mauricio Barreto, que está dando clases también hoy en la maestría. Pero que representan la, la segunda ellos o la tercera generación de una primera generación que está conformada por Jane Nilsson, por Sebastián Loureiro, y un maestro de ellos que es Guillermo Rodríguez da Silva, que fue uno de los fundadores, que eh, tiene una anécdota interesante, porque Guillermo era mulato y había un concurso en la USPI y se iba a presentar a alguien que era del Partido Comunista y tenían que bloquearlo y los aprobaron a Guillermo, pero no sabían que era mulato, con lo cual se trajeron. Y además era comunista también, así que se armó un lío. Eh, a ver, quiero con esto reflejar que la, la importancia de la institucionalización de los procesos, es decir, el ISKI, que es un lugar de referencia para nosotros, recuerdo que allá en el año 81, 92, yo negocié con Sebastián Logreiro, que, que, en el cual buscábamos que nosotros saliéramos del país para formarnos, que eh, Marcio fuera a hacer su maestría. Ahí Marcio fue en el año 93, 94 a hacer la maestría a, a Bahía y Jay Nilsson fue su director de maestría. Y fue el primero, de después de una larga lista de gente que fue a hacer maestrías y doctorados. Y empezamos a partir de ahí a construir una relación muy interesante, que es intercambio de profesores, intercambio de estudiantes, y ya es medio promiscua la relación porque se han cruzado jurados de tesis y todas esas cuestiones. Eh, para nosotros es muy, muy lindo esta cuestión, en el sentido de cuando dos instituciones llegan a este nivel de confianza para trabajar. En la cual los procesos creativos superan ampliamente y realmente hay mucho, mucho afecto en toda esta relación. Y recuerdo que la primera vez yo no lo conocía a Jack Nilsson, lo conocimos por teléfono. Yo estaba en Campinas haciendo mi doctorado con acá con Elida, que éramos compañeros en Campinas. Y yo lo invito para la jornada de atención primaria por teléfono. Y estábamos hablando ahí, no sabía si. Entonces al final le digo. No sé si usted entiende mi portugués. No, no, sé si usted me, pues no, no sé si usted me está entendiendo. Y él me dice: No, yo entiendo perfecto el español. Le digo: No, pero, espera, ah, yo estaba, pensé que estaba hablando en portugués. <laughs> Así que, sin conocernos, quedamos atrapados en esa anécdota de, de los lenguajes. ¿Qué reproducirá esta mesa, noblemente? Porque ning, nadie consiguió aprender bien portugués a hablar, ni ellos tampoco consiguieron hablar bien español. Así que es parte de una. una Mistura que armamos. Bueno, eh, Jane Nilsson va a hablar con mucha autoridad del tema de la salud colectiva porque fue un militante de todo lo que es la reforma sanitaria, de todo lo que fue la creación del SUS desde la época de la dictadura. Es decir, que vamos a encontrar seguramente una síntesis conceptual muy fuerte con, basada mucho en la militancia política y en la militancia universitaria. Es decir, vamos a ver a alguien que ha peleado esos dos frentes sin perder la capacidad autocrítica. Así que le damos la bienvenida a Jay Nilsson en nombre de todos los compañeros, de los otros. Bueno, Leonardo también fue, orient, fue director de la tesis y doctorado de doctorado de Leonardo Jay Nilsson en nombre de todos los compañeros y los estudiantes de acá. Bienvenido y como en casa, compañero. Muchas gracias, Hugo. Hugo geralmente cria umas situações mais difíceis para a gente administrar. Ele é um bom gestor, mas eu não sou. E eu fico emocionado com as palavras iniciais de Hugo. E vou pedir um pouco de favor a ele, para que pelo menos nessa introdução ele faça a tradução das minhas palavras para vocês. E posteriormente, na minha apresentação, que está toda. Em espanhol, vocês possam acompanhar o meu pensamento. Então, eu queria que o Hugo expressasse a minha alegria de voltar aqui à Universidade de Lanús e rever tantos amigos e amigas, aqui inclusive presentes. Eu não vou citá-las nem citá-los todos, mas pelo menos eu queria fazer esse registro. Não creio que necessite tradução, mas bueno, se entendeu perfeitamente. Pode continuar falando português. Somos um solo país. Eu já acompanho há muito tempo a literatura em espanhol e admiro muito a língua de Cervantes e de Jorge Luis Borges, mas... Eu não consegui me afastar completamente de Camões, do Fernando Pessoa e do Carlos Drummond de Andrade. Vocês vão me desculpar por falar em português e não vou usar, usar o portunhol. A minha apresentação tem fundamentalmente duas partes. A primeira, preliminar, vocês, muitos de vocês conhecem através de um livro que o Márcio me informa que vocês utilizam aqui na pós-graduação, e diz respeito mais ou menos uma revisão dos vários movimentos de ideias no âmbito do setor saúde, movimentos que, na posição do Sérgio Aroca, que estudou a medicina preventiva, ele denominava de movimentos ideológicos. Mas, para além da ideologia, nós precisamos considerar que, com o início, a gênese do capitalismo, dois... Modelos típicos foram desenvolvidos no que diz respeito à saúde. O modelo epidemiológico e o modelo clínico. O modelo epidemiológico, com dois tipos de intervenções: uma intervenção mais pontual, conservadora, de certa maneira voltada para a população e que é reconhecida genericamente como saúde pública. Saúde pública que vai se firmar especialmente na metade do século XIX, com o sanitarismo a partir do relatório do Edwin Shedwick. E um outro tipo de intervenção, mais ampla, que ao examinar, a determinação social das doenças e a determinação social do processo saúde identifica portanto as causas desses processos no interior da sociedade e que dessa maneira tem como perspectiva a transformação da sociedade para enfrentar os problemas de saúde e este tipo de intervenção foi situada especialmente na segunda metade do século XIX, a partir daquilo que se denominou em 1848 como medicina social, que tanto na França quanto na Alemanha, especialmente com a participação do Virchow, é, implicou uma ação também militante. Porquanto esses autores trabalhavam e, ao mesmo tempo, lutavam nas barricadas contra o desenvolvimento do capitalismo na Europa no século, passado, no século XIX. Enquanto o modelo clínico tem uma atuação fundamentalmente individualizante e biologicista, e que, até o final do século XIX, esses dois modelos, o epidemiológico e o clínico, eram superpostos, mas com a mudança do século XIX para o século XX, e particularmente com o relatório do Flexner, em 1911, a medicina, tanto a medicina liberal, como posteriormente a medicina empresarial e tecnológica, mais se articula aos interesses do capital, e particularmente uma forma de realizar as mercadorias. As mercancias em relação à própria organização do setor saúde. Então, esses são os dois modelos que até o final do século XIX eram muito próximos e superpunham, mas a partir do século XX eles vão se distanciando. O modelo epidemiológico, portanto, atuando especialmente no controle das doenças, enquanto o modelo clínico fundamentalmente até o final do século XIX, atuando no controle da saúde da força do trabalho. A partir do século XX, então, vai se observar um predomínio ou uma dominância, para não dizer uma hegemonia, do modelo clínico sobre o modelo epidemiológico. Então, ao longo do século XX, vários outros movimentos que também constam nesta publicação vão procurar responder à aparente crise entre como trabalhar individual e populacionalmente no âmbito da saúde. Ah, não terei oportunidade nesse momento de trabalhar com detalhes acerca desses movimentos, mas pelo menos eu queria citar o movimento da medicina preventiva examinado pelo Sérgio Barucca, que também tem uma outra produção, uma publicação aqui em Buenos Aires. O movimento da medicina comunitária, da saúde comunitária, na década de 60, especialmente vinculado a uma resposta do Estado às lutas pelos direitos civis dos negros em, nos Estados Unidos. O movimento da medicina familiar, no final dos anos 60, para o início dos anos 70. E, mais recentemente, os movimentos da promoção da saúde. E o movimento da chamada Nova Saúde Pública, no final dos anos 80 para início dos anos 90. A saúde pública, portanto, e essa é uma preocupação nossa nesta conferência, de fazer um certo esforço de distinção entre o que se chama de saúde pública institucionalizada, convencional, e aquilo que constitui esse patrimônio da América Latina, a saúde coletiva. A saúde pública, portanto, vai se desenvolver nos países ao longo do século XIX e XX, mas é subordinada e serviu ao liberalismo econômico. Também, do ponto de vista de sua subordinação ao liberalismo político, na medida em que restringe o papel do Estado para atuar naquilo e somente naquilo. Que o indivíduo, indivíduo isoladamente ou a iniciativa privada não possam atuar. Então, na realidade, é uma visão de saúde pública que é decorrente de uma ação supletiva do Estado. Reserva, portanto, para a órbita do Estado apenas aquelas ações que não são realizadas pela iniciativa privada ou pelos indivíduos isoladamente. As ações de caráter coletivo. Todas aquelas outras, individuais, que interessam à medicina privada ou empresarial, ficam, portanto, com o setor privado. Muito obrigado. Então, esta percepção e essa concepção de saúde pública, que é gestada nos países do Norte, esta concepção. É reproduzida na América Latina, especialmente no início do século XX, depois de um relatório feito pelo próprio Flexner, já em 1916, quando coube a ele, Flexner, escolher em três projetos um da Universidade de Colômbia, um da Harvard e a outra do, da John Hopkins qual o projeto que era mais. Pertinente para o desenvolvimento da saúde pública. E exatamente o que ele escolheu foi aquele que dizia a respeito à saúde pública como uma certa especialidade médica e, portanto, subordinada à medicina que então se fazia dominante no início do século XX nos Estados Unidos. Já a saúde coletiva, ela tem o um início na América Latina. Com a descoberta ou a redescoberta da medicina social, proporcionada por um argentino, um médico, sociólogo, Juan César Garcia, que, ao ocupar a área de recursos humanos da Organização Pan-Americana de Saúde, se responsabilizou por um, um amplo estudo sobre a educação médica na América Latina, e a partir desse estudo usando categorias marxistas pode falar em marxismo aqui bom bueno ele trouxe uma perspectiva de analisar o setor saúde de uma forma mais abrangente que até então o funcionalismo fazia então a saúde coletiva inicia dessa maneira inspirada nos movimentos sociais da Europa do século XIX e Cheguei a dizer isso na Fiocruz, no, há um ano atrás, ou dois anos atrás, que eu fiz uma conferência parecida. O DNA da saúde coletiva é a crítica. Ela que caracterizou a sua origem. Crítica à medicina preventiva, feita pelo Sérgio Aruca. Crítica à medicina comunitária, feita pela Cecília Donângelo. Crítica a saúde pública institucionalizada e a medicina fam da família feita por outros colegas nossos. Crítica não no sentido pejorativo, mas recorrendo a uma filósofa brasileira, a Marilena Chauí, crítica como uma avaliação racional para discernir entre verdade e ilusão. A liberdade e a servidão Investigando as causas das, dos preconceitos individuais e coletivos, das ilusões e enganos das teorias e práticas científicas, políticas e artísticas, dos preconceitos religiosos, sociais, da presença e difusão de formas de racionalidade contrárias ao exercício do pensamento, da linguagem e da liberdade. Esta é a concepção de crítica que eu quero ressaltar nessa oportunidade e dizer que esta ideia de crítica estava presente, portanto, nas origens da saúde coletiva. Nessas origens da saúde coletiva nós podemos, portanto, verificar esta crítica teórica realizada por esses autores que eu mencionei como também outros da América Latina, como Jaime Breio, como Edmundo Granda, por exemplo. As aproximações com a medicina social, que o próprio Guilherme Rodrigues da Silva, mencionado pelo Hugo, foi um dos primeiros a chamar atenção desse aspecto numa publicação de 1973 no Hospital das Clínicas da USP, tinha uma referência marxista, de estruturalismo marxista. E Segundo Sônia Fleury, trabalhava numa perspectiva de um triédro, em que havia sim um componente ideológico, mas também uma preocupação com a produção de conhecimento científico e com a prática, a prática num conceito mais amplo de prática social, nas suas dimensões técnica, política, cultural, etc. Portanto, a gente precisa, de alguma maneira, fazer um esforço em distinguir esta saúde pública, que eu tentei pontuar do ponto de vista das suas origens históricas, com as da saúde coletiva. Geograficamente, uma nasceu do norte e outra nasceu do sul. Não sei se vocês utilizam em espanhol a expressão nortear no sentido de se orientar o Brasil se utiliza muito a ponto de um pedagogo nordestino brasileiro chamado Paulo Freire que vocês conhecem certamente se recusar a usar a expressão nortear e propor a expressão sulear no sentido de mostrar de que nós podemos nos orientar pelo Cruzeiro do Sul e não pelos ventos do Norte que não movem moinhos. Portanto, as palavras não são inocentes. Não é uma questão de nomes. Ou melhor, não é só uma questão de nomes. Dentro dessas palavras, dentro desses nomes, ou vinculado a essas palavras e a esses nomes, há noções, há conceitos. Há ideologias vinculadas ou não a determinados, determinadas teorias. Daí a pertinência da crítica. Em 1978, houve o um primeiro encontro de cursos de pós-grado, pós-graduação, do Brasil. Na época eram apenas seis. Cada um desses cursos tinha um nome. Um curso era de medicina social, outro era de saúde pública, outro era de saúde comunitária, só não existia um, um curso chamado de saúde coletiva. E esta reunião, este primeiro encontro nacional de pós-graduação, teve o nome de Saúde Coletiva. Em algum momento eu já contei um pouco essa história, não vou fazê-la aqui só se houver interesse. Mas colocar algumas indagações. Por que o evento teve o nome de, não teve o nome de saúde pública? Por que não teve o nome de medicina social? Por que não teve o nome de saúde comunitária? Por que não teve o nome de medicina preventiva? Por que, justamente, a escolha de saúde coletiva naquela oportunidade? E naquela oportunidade, inclusive. Alguém propôs a criação de uma associação brasileira de pós-graduação em saúde coletiva, que muitos de vocês conhecem como a sigla Abrasco. Então, essas perguntas, eu acho que seriam interessantes de a gente meditar um pouco. Por que saúde coletiva? Talvez porque se pretendesse fazer algo novo. Crítico Alternativo, contra-hegemônico e orgânico, com uma certa organicidade a um projeto de reforma social. Porque, já dizia o Juan César Garcia, era possível identificar que esta corrente surgiu como uma contestação crítica ao pensamento da saúde pública dominante. Que vai adquirindo uma conotação mais ampla e profunda que a saúde pública convencional. E era uma possibilidade contra-hegemônica de reagir ao modelo flexner-rockefelleriano que se impunha no Brasil e no México, especialmente, antes deste movimento dos anos 70. O próprio mestrado. Nós participávamos, o mestrado de saúde comunitária na Universidade da Bahia, era patrocinado, era promovido, era apoiado pela Fundação Rockefeller. E este é um elemento que também pode, de alguma forma, justificar um debate posterior. Este, esta Fundação Rockefeller, ao, a, a, na medida em que apoiava, também restringia. E nós fomos descobrir posteriormente que havia inclusive relatórios que não sei se mandavam esses relatórios para a ditadura para o SNI ou para o Departamento de Estado americano então a gente descobriu esses documentos que eles tinham é, registrado na Bahia alguns desdobramentos portanto vão ser observados a tentativa de rearticular a prática teórica científica com a prática política, que era um dos desdobramentos da tese do Aroca. Houve a fundação, nesta mesma década, do Centro Brasileiro de Estudos em Saúde, o SEBS, que teve um papel muito importante na formulação da proposta da reforma sanitária brasileira. Houve uma reorientação dos programas de atenção primária em saúde, especialmente na experiência de Montes Claros. experiência essa, mais uma vez eu quero fazer uma homenagem aos companheiros argentinos em que Mário Hamilton, Mario Hamilton participou ativamente, o próprio Mário Testa, Chorne, um pouco mais à distância, mas esses brasileiros que conviveram com os argentinos sem o futebol, se deram muito bem. A ponto de vocês conhecerem uma manifestação do professor Mário Testa, inclusive registrado no no, no artigo mais recente do Hugo Spinelli, que eu não recomendo para vocês. Minha filha gostou muito desse, desse artigo, ele está se achando muito bem, porque a minha filha gostou do texto e eu tenho minhas restrições, ele é muito pós-moderno para o meu gosto. Entenderam? Bem. Então, Mário Testa diz que aprendeu muito com o Chicão, que é o Francisco de Assis Machado, que era o coordenador desse projeto de Montes Claros. E que, a partir dessa. Desse, nós dizemos que aprendemos com os argentinos, mas o professor Mário Testa diz que aprendeu com o Chicão. A ideia de que não é importante buscar imagem ao objetivo. A ideia fundamental que ele aprendeu com o Chicão era iniciar processos. Então, essa, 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 essa aproximação, esse foi o, o, a, a Sônia Fleury fala que essa foi a utopia da reforma sanitária, que já se concretizava em muitos claros. A reforma sanitária brasileira é uma longa história, não vou poder aprofundar aqui com vocês. Mas, justamente assim, foi se constituindo um campo científico, um âmbito de práticas sociais e também uma área de atuação profissional. tudo isto chamando de saúde coletiva. Desde então, a saúde coletiva, como falava o Hugo, passa por reflexões teóricas e epistemológicas. Também se realizam investigações da sua trajetória histórica. E mais recentemente, alguns estudos empíricos, investigações concretas sobre a sua sociogênese e a sua situação atual. E esta é a parte que eu quero apresentar um pouco mais com detalhes para vocês. A prática teórica e a prática política formam um projeto de dupla face. Nós não conseguimos entender a saúde coletiva ou fazendo apenas militância política ou tendo apenas a rigidez acadêmica. Mas um projeto que articule a política, a prática científica. E, nesse particular, a luta pela democratização da saúde no Brasil sugeria que íamos além de uma modernização da saúde pública. Vinculava-se, portanto, a uma luta pela democratização do Estado, do Estado brasileiro, da sociedade e da cultura. E, nesse particular, a ideia central, desde a origem do SEBS, que era a defesa do direito universal à saúde, da cidadania como uma forma, uma conquista para a melhoria das condições de vida. A saúde coletiva, portanto, vai se firmando como um campo científico e um âmbito de práticas, mais que uma simples área de conhecimento. Sugeria uma luta com capitais em disputa em busca de uma autonomia relativa, especialmente em relação ao campo médico. Trabalha com saberes de diversas ordens, desde o saber científico ao saber filosófico ao saber popular. Trabalhar com práticas estruturadas, juntando intervenções, ações, numa perspectiva coletiva. Nesse caso, nós queremos apresentar para vocês uma hipótese de que a reforma sanitária brasileira teria uma certa organicidade com a saúde coletiva. E, ao mesmo tempo, uma hipótese subjacente de que havia alguns sinais, alguns indícios, sobretudo na passagem do século XX. Para o século XXI, de uma restauração da saúde pública. Às vezes eu brinco, depois da Revolução Francesa houve a restauração napoleônica. Depois de uma reforma social ampla, uma revolução no modo de vida, como diria Agnes Heller, nós vamos cada vez mais, essa é a hipótese, nos parecendo com a saúde pública. Então, nós vamos desenvolver uma metodologia no sentido de buscar, na análise que a professora Lígia Vieira da Silva realizava sobre a saúde coletiva brasileira, nós perguntávamos aos fundadores, aos criadores do campo da saúde coletiva no Brasil, o que, é que eles entendiam como saúde coletiva. O que é que eles entendiam como reforma sanitária brasileira, já que tínhamos a hipótese de uma organicidade entre a reforma e a saúde coletiva? E o que é que eles entendiam como SUS, Sistema Único de Saúde? Então, esta foi a, a forma de chegarmos a um conhecimento no sentido de nos aproximarmos ou não daquelas hipóteses que eu mencionava anteriormente. Nós tínhamos, portanto, alguns indícios de restauração. Parte desses indícios iam contra a perspectiva democrática da saúde coletiva e da reforma sanitária. Porque muitos companheiros nossos que estavam ocupando cargos de governo apresentavam medidas autoritárias, como a medida provisória 33. Criando uma agência para o controle de doenças, que, na realidade, limitavam os movimentos dos cidadãos. Os cidadãos eram quase que considerados da mesma forma que os animais que deveriam ser é, esquadrinhados em um território sobre uma autoridade sanitária para ver se eles colocavam riscos para os demais componentes da população. Os próprios colegas de outros departamentos, de outras universidades, no seu discurso já apresentavam muito mais uma fala com o nome de saúde pública do que com o nome de saúde coletiva. O fato de realizar grandes congressos da Abraço, um deles, o Hugo, estava comigo, em 2006, no Rio de Janeiro. Reunindo ao mesmo tempo com a Associação Internacional Mundial de Saúde Pública e a Saúde Coletiva, quase que uma subordinação aos postulados ideológicos da, Associa da Associação de Saúde Pública Internacional. As especialidades da saúde coletiva nos cursos de pós-graduação, cada vez mais se assemelhando. Aos departamentos do Ministério da Saúde. Quase como se você fosse reproduzindo acriticamente as instâncias burocráticas do Ministério do Interior das Universidades. E, praticamente, uma reprodução das temáticas priorizadas pelo governo central. Temos um, um amigo em comum. Que foi ministro da saúde, foi presidente do SEBES, querido amigo nosso, que é o José Gomes Temporal. E ele criou, no, na gestão dele, o programa de saúde dos homens. Já tinha um das mulheres, então o programa de saúde dos homens. Só que tinha um, um limite: só era considerado homem até 59 anos. Ainda bem que ele já passou, ele já tem mais de 60 o temporal. De vez em quando eu digo: olha, você já está correndo o risco, eu não sei mais o que você é. No, no limite idoso. Mas isso é só para dizer para vocês: alguns programas de pós-graduação começando a fazer pesquisas em saúde do homem, ou criando departamentos em saúde do homem. Então, é aquilo que eu chamo de mimetismo organizacional. Vai reproduzindo. Então, esses são alguns indícios de uma aproximação cada vez maior da saúde coletiva à saúde pública convencional. Então, para examinar esse material, nós recorremos, de alguma uma forma, à metodologia utilizada pelo Sérgio Arouca para analisar o discurso preventivista, ou seja, quando ele examinou a medicina preventiva. Ele identificava três tipos de discurso na medicina preventiva. Aquilo que ele chamava de um discurso apologético, A Maria Caputo me ajudou dizendo que é, melhor dizendo, apologístico, apologístico aqui em espanhol, não? não. Discurso tecnocrático e o um discurso crítico. E ele vai definindo cada um desses discursos e nós fomos examinando os discursos dos entrevistados por essa pesquisa. É longa a pesquisa, então eu vou trazer para vocês apenas três ilustrações de fragmentos de discursos mais representativos desses três tipos que foram identificados. Por exemplo, o discurso tecnocrático de um companheiro, de um colega nosso na pós-graduação. Um colega que é um portador de alto capital burocrático e de alto capital político, embora. Com menor capital científico. Se vocês se interessarem depois nós podemos especificar como é que esses capitais foram aferidos. Dizia este colega: Eu trabalho com saúde pública como sinônimo de saúde coletiva. Ponto. Eu sei que existem correntes e a gente, inclusive, que crê que saúde pública é uma coisa mais restrita. Aquela coisa que nós chamamos de vigilância da saúde, talvez até por lidar com um campo onde essa questão teórica tem menos relevância, que é organizar o serviço. A saúde pública ela tem essa constituição mais operacional, entre comídias. Esse é um, um exemplo do discurso tecnocrático no nosso ano. Um discurso apolorrista, este é mais frequente, porque nós pegamos muitos ex-presidentes da Brasco. Eu vejo a saúde coletiva como um campo de saberes e práticas. Nos órgãos de fomento, nós somos área. Porém, sociologicamente, vamos trabalhar com a ideia de que somos um campo, porque aí eu creio que dá para ver as articulações de onde eles procedem, como eles se organizam, como eles se estruturam, como eles são transmitidos, como essa produção ganha visibilidade. Por outro lado, também é igual a um conjunto de práticas. Não deixam também de ser práticas teóricas, mas são técnicas, são políticas, são sociais, são ideológicas. Então, creio que o campo vai conformando-se no cruzamento dessas práticas. Não foi o Nalmar que respondeu aqui, Eu não vou identificar, mas não foi o Nalmar. Esse não foi Nalmar. Esta pessoa tem um elevado capital científico, burocrático, intermediário e baixo capital político. É uma das referências científicas na nossa área, especialmente na área das ciências sociais. Agora, uma ilustração de um discurso crítico. Esta pessoa. Diz o seguinte, que a saúde coletiva é um espaço que se construiu como um campo de conhecimentos, mas que se converteu no academicismo, uma chatice, como nós dizemos no Brasil. A Maria botou um, um rolho, não sei. Perdeu um vínculo de um conhecimento de transformar-se em realidade. O campo da saúde coletiva não era puramente acadêmico. Ele rompeu com tudo isso ao associar muito claramente como um processo transformador. Usava os conhecimentos, a determinação social, para discutir classe social e a incidência disso no campo da saúde, da luta de classe, a organização social da prática. Eram fundamentalmente um campo de conhecimento para a prática política, para formar um projeto para a transformação. E essas duas coisas se dissociaram. Hoje, existe um campo que produz um conhecimento que me parece muito inócuo, em várias coisas, porém que tem todos os requisitos que a CAPES exige. A CAPES é um órgão do Ministério da Educação que regula os programas de pós-grado no Brasil. Nós estamos tentando avançar em conhecimento vinculado à prática política, mas fora da universidade, dizia esse entrevistado. Então vocês veem, são três posições que eu poderia até antecipar para vocês, se fosse um estudo quantitativo, nós teríamos uma curva normal em que de um lado tem o um discurso tecnocrático, é minoritário. Na parte mais ampla é o discurso apologético, porque foi feito especialmente com os fundadores, e na parte mais baixa depois, um discurso crítico. Mas depois eu vou colocar para vocês, mesmo assim, o discurso crítico é minoritário em relação às 20 e poucas entrevistas que realizamos com o trabalho da professora Lígia. Então nós vamos ter um caleidoscópio de perspectivas sobre a reforma sanitária no Brasil feito por esses mesmos autores. Alguns desses entrevistados destacam aspectos teóricos e conceituais. Outros identificam certas características do projeto, da proposta e do processo e do movimento da reforma. Poucos, pouquíssimos, apontam as relações entre a saúde coletiva e a reforma sanitária. É o contrário do que nós, vez ou outra, escrevemos e outros autores que vocês acompanham aqui na Argentina, quando nós vamos examinar, conversando com essas pessoas que teriam fundado a saúde coletiva, que teriam construído a reforma sanitária, eles dão respostas desse tipo. Entendem quase que saúde pública e saúde coletiva. Como sinônimos. Outros entendem até que a saúde coletiva foi um certo desdobramento, desenvolvimento da saúde pública. Nesse particular, nós vamos observando que a saúde coletiva vai tendo cada vez mais uma aparência de ciência da ordem perdendo a sua alma transgressora e se encaminhando. Pelo menos no Brasil, para uma restauração da saúde pública. Esse processo, subsumindo a saúde coletiva à saúde pública, pode ser, paradoxalmente, uma das consequências do seu crescimento, do seu desenvolvimento e da sua institucionalização. Apesar, portanto, da produção. Intelectual e das reflexões teóricas, os entrevistados parecem pensar a reforma sanitária brasileira apenas numa perspectiva minimalista, setorial, institucional, restrita, portanto, a um sistema de serviço de saúde que no Brasil nós chamamos SUS. Os tipos de capitais que esses sujeitos acumularam assim como a sua composição específica, não apresentam regularidades com o seu padrão de respostas, seja tecnocrático, seja crítico, seja apologístico. Tantos entrevistados, com mais capital científico, ou mais capital político ou burocrático, não se distinguem no sentido de afirmar a organicidade entre a reforma e a saúde coletiva. Nós vamos, portanto, identificando cada vez mais esta restauração com um conceito muito caro ao Antônio Gramsci, chamado de transformismo. Muito próximo, Andrés, a revolução passiva que você simpatiza bastante. A crítica feita por aquele discurso crítico contra o academicismo... Ou a burocratização da saúde coletiva seria, para usar uma expressão do Bourdieu, uma perda do ilusio, ou seja, uma perda da vontade de continuar jogando o jogo? A reprodução dessa ciência da ordem nos cursos de pós-graduação, até mesmo nos que são chamados de saúde coletiva hoje. A mudança do discurso de professores e pesquisadores, utilizando como se fosse um grande avanço aquilo que o Instituto de Medicina dos Estados Unidos cunhou como expressão "Nova Saúde Pública", reforçam portanto esta hipótese da restauração. Nesse particular há uma transformação dos intelectuais orgânicos das classes dirigentes para, mudando de posição, ajudar as forças da ordem. A revolução passiva e o transformismo que atacaram a reforma sanitária brasileira parecem também se aproximar dos intelectuais, dos pesquisadores e dos docentes, nossos colegas. Portanto, eu queria concluir com um pouco mais de esperança, trazendo. Para vocês, um texto que muitos talvez conheçam, de um dos últimos artigos feitos pelo Edmundo Granda, quando eu o convidei para perguntar para ele num congresso da Brasco: afinal de contas, que coisa podemos chamar de saúde coletiva nesse século XXI? E o Edmundo, com toda a sua delicadeza, com toda a sua poesia e com toda a sua inteligência, nos trouxe essa reflexão. Obrigado. Ah, eu acho que precisaria de um pouquinho mais de foco, porque senão. Não sei. Eu vou tentar. Agora sim, porque eu também já estou saindo. Se eu fizer muita bobagem, vocês vão... podem me perdoar à vontade, que eu já estou terminando a minha exposição. Vou usar um pouquinho o portunhol. Um decidido esforço por ver mais aliá dela horizonte que nos é legado la saúde pública convencional és uma profunda vocação por transformar nuestra extração em no que a ser humano profundamente comprometido com a vida e com o cuidado de la enfermidade de nossas poblaciones uma militância sociopolítica nas palavras de Mário testa És um intento de construirmos sujeitos salubristas em função a respeitar individualidades e apoiar a construção de cidadãos. És um intento de criar espaços de aprendizagem para multiplicar as forças del compromisso És buscar o desenvolvimento da ciência da salud para potenciar com elas el desarrollo de la saúde e la felicidade, assim como la diminuição del do sofrimento de los enfermos e controlar las enfermidades controlables. És um empenho porque nossas instituições tenham um sabor a nós outros, apesar de que cada dia nos querem convencer que não vale a pena elo humano, o humano. Essa coça chamada saúde coletiva é algo que vale a pena dar-lhe carinho e impulsionar seu crescimento, porque em última instância é criar aquilo que é uma grande realidade, la solidariedade para gerar o mundo que sonhamos. Muitas graças. Eh, vamos, si alguien quiere, vamos a hacer dos preguntas, tres preguntas, y porque están las otras actividades. No sé si alguien quiere hacer alguna pregunta. Bueno. Sí. Una, una reflexión. Eh, pensando en, en lo que planteas de Brasil y pensando en el momento que estamos viviendo acá en la Argentina, pensaba en el tema de de lo discursivo, en cómo corrientes totalmente contrapuestas eh, nos confunden utilizando conceptos similares. Eh, acá hace unos días tuvimos el anuncio de un plan eh, de cobertura universal cuando es todo lo contrario. Entonces pensaba en lo atentos y en lo, lo necesario de volver a las fuentes, de, de, de ponernos a analizar. Eh, el uso de las palabras eh, como trabajadores de la salud en cómo nosotros eh, nombramos a las cosas y a su vez cómo son nombradas. ¿no? Eh, hace poco, un dirigente gremial, un burócrata, digamos, de acá, hablaba del sistema único de salud eh, y fue Barrio Nuevo. El otro día lo escuchaba y realmente, eh, digamos, se tiran muchas palabras, la gente lo va tomando y. creem que todos estamos falando do mesmo. Então, eles estar en, eh, atentos a isso, Muito Muitas graças. Olha só. Ah, o problema está nas palavras, sim, mas não está somente nas palavras, nos nomes. Por isso que é uma se nós reconhecemos que no nosso campo da saúde coletiva, o DNA é a crítica, esta crítica é permanente esta crítica que faz a diferença entre cobertura universal em saúde e sistema público universal integral em saúde essa é a preocupação do Sebes é a preocupação da Lames Associação Latino-Americana de Medicina Social e Saúde Coletiva e a preocupação de alguns centros de pós-graduação no Brasil Eu acho que essa, essa crítica deve ser permanente Lamentavelmente eu tenho que registrar que esta perspectiva de restauração da saúde pública no Brasil ocorreu num período de governos que tiriam toda a perspectiva de avançar. Quer dizer, não é a situação atual do Brasil, nem a situação atual da Argentina. Quer dizer, esta restauração ocorreu justamente quando teríamos toda um conceito que o, que o Hugo usa mais do que eu, teríamos toda a potência para mudar as coisas. Então eu acho que esse é um problema que a gente precisa continuar enquanto pesquisador enquanto intelectual questionando. No Brasil hoje a situação ainda é pior do que a da Argentina agora. Né? cobertura universal em saúde a gente critica no Brasil mas o ministro da saúde que nós chamamos o sinistro da saúde não o sinistro da esquerda mas sinistro do incêndio do né? da catástrofe ele está propondo planos populares privados de saúde para os pobres que não alcançam este SUS então esta é a situação que permanentemente nós temos como acadêmicos que nos preocupar e denunciar e produzir conhecimentos acerca disso se vocês me permitem eu deixei um material aí com com Leonardo e com Márcio que nós construímos nos últimos tempos um observatório de análise política em saúde estou fazendo um pouco de uma publicidade não é, é que reúne uma rede de pesquisadores em políticas públicas de saúde no Brasil. E este observatório tem três camadas, uma camada mais visível, que é a camada em que nós usamos para denúncias, para análise crítica de cada uma das realizações deste governo interino do Brasil. Só não dizemos fora Temer porque não podemos, em termos pelo menos do documento. Mas todos os elementos para poder apoiar as forças que se opõem a este governo interino no Brasil, nós produzimos nessa camada mais visível. Nós temos banners que ficam circulando, apontando para as pessoas o que está acontecendo no país. Nós temos hoje, por exemplo, uma medida provisória, uma emenda constitucional, pior do que a medida provisória, que congela por favor, você me ajuda, Hugo. Congela durante 20 anos, uma geração, os gastos com saúde e educação no Brasil. Então a população vai crescer, a população vai envelhecer, a população está mudando o seu perfil epidemiológico, com acidentes, com violências, com problemas mentais, com doenças crônicas. E, no entanto, durante 20 anos, se esta. Emenda da, da Constituição foi aprovada, nós vamos ter um custo social e sanitário difícil de estimar. Estamos, estamos provocando, inclusive, Maurício Barreto é, e outros pesquisadores epidemiologistas no Brasil para nos ajudarem para colocar o que é que vai ter isso em custo de vidas humanas. Entendeu? Está tudo bem? Então essa é a camada mais visível. Tem uma camada intermediária que nós trazemos para cada uma das políticas públicas acompanhadas pelo Observatório, nós trazemos o que é que foi produzido em 2014, em 2015 em 2016. Então qualquer cidadão pode ter acesso a esse material. E a camada mais profunda, ela é apoiada como se fosse um alicerce em 11 projetos de investigação que trazem questões de financiamento, de judicialização, do, de uma análise prospectiva da reforma sanitária brasileira. Enfim, esses, essas três camadas estão situadas no observatório, que nós entendemos que é uma das maneiras da academia contribuir com os movimentos sociais de oposição e de avanço de mudança da sociedade. Muchas gracias por su intervención. ¿Alguna otra pregunta? Bueno, gracias y despedimos con un fuerte aplauso al amigo Chenis.